All you people in the house, get up and scream and shout. Say hey, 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 chegando prefeitura nova, essa é a mudança. Aqui em Maceió, o 40 é esperança. Experiência e coragem pra Maceió crescer. 40, o nome dele eu vou dizer: JHC. JHC, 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 JHC. 40, JHC. JHC. H-C, J-H-C, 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 40. Já tá chegando prefeitura nova, essa é a mudança. Aqui em Maceió o 40 é esperança. Experiência e coragem pra Maceió crescer. 40, o nome dele eu vou dizer: J-H-C, J. JHC, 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 40, JHC, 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 40.